Apple. Pega seu negócio lá. Bom. Só faz esse negócio lá. Quando eu começar a fazer. Só vai lá, negócio errado. Bom dia. Bom dia. O senhor está lendo mais que tudo. Você pode se referir a mim como Kikuka? Somos ninjas da Academia Pelon. Estamos aqui para nos ensinar esta arte. E ao ninjutsu, o gigante do Taijutsu. Na tela, balança! Fight! Fatality.
você pode se ajudar. Aqui é o mestre. Você deve se encontrar. Aqui é o mestre.